E aí, galera, Iago aqui para mais um vídeo e dessa vez Blockman Go Bed Wars, família. Se você gosta de Blockman Go Bed Wars ou outros jogos de Blockman Go, não se esqueça, compartilha, deixa o like que é muito importante. E também, se for a primeira vez, não se esqueça, se inscreva, ative o sininho. E família, no vídeo de hoje estamos aqui para jogar Blockman às 3 da manhã. Falando nisso, eu não posso gritar muito, galera, porque senão os vizinhos vão tacar pau, pedra, tacar tudo aqui na minha casa, entendeu? Eu não posso gritar, porque senão eu vou chamar a polícia pra mim, aí vai ser Blockman Go às 3 da manhã com polícia e tudo. Então, galera, eu ouvi uma história que se jogar às 3 da manhã Blockman Go, aparece uns caras doidos aí, entendeu? Aparecem uns bichos estranhos. Será que é verdade, galera? Não sei. Não sei se é verdade. Então, vamos lá conferir? Então, simbora. E no final das contas, galera, eu vim no 4v4 mesmo. Vim no 4v4. Tá, eu já tenho um cara ali, ó. Que ele tá fazendo o céu. Caramba, mano. Olha os caras lá, ó. Os caras tão fazendo a... Cadê meu bloco? Cadê meu bloco? Tá bugante meu bloquinho. Galera, eu não sei, mano, mas eu vou fazer aqui pro lado aqui, ó. Boa, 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 boa. Pegante esmeralda. Olha, ó. O cara com asa! Meu Deus, mano, tem um cara com asa ali, cara. Caramba. Será que esse cara é bom, mano? Como é que consegue uma asa, família? Caramba, eu não sei como é que consegue uma asa, não. Tá. Cadê? Onde tem mais esmeralda? Mais esmeralda. Aqui. Só tem aqui? Aqui em cima? Será que tem pra cá esmeralda? Meu Deus. Aqui. Três esmeraldas só? Não vai dar certo isso, não. Ô, meu amigo, o que que você... Meu Deus do céu. Eu não tô entendendo o que esses caras estão fazendo. Meu Deus! Tá quebrando! Vocês estão achando que tá o quê, mano? Vocês estão achando que tá onde? Vocês estão achando que tá onde? Vocês estão... Meu Deus, falo pra vocês, galera. Trollar... Os caras me explodiram, mano. Os caras quebrando meu... Meu Deus. Não vou nem falar nada. Vocês viram isso? Não é possível, mano. Não é possível. Aqui. Só vai. Aí, vai. Bora. Bora, man. Ah, man. Caramba. Será que não é o man, não? Ele tá tentando me enganar. Não é o man, não. Vamos, ruxante, man. Mostra que você é pro. Igual o Matsu. Vai, tranquilo, irmão. Vai, tranquilo. Ai, meu Deus. Vai. Vai, ó, chegando. Boa! Nice, aqui, ó. Boa, toma, mano. Deixe. Vamos pro próximo. Já emenda pro próximo, mano. Vem emendante, ó. Aqui não para, não, mano. Ó. Vem tranquilo. Aqui. Será que alguém vem junto? Será que o Amã tá vindo junto? Caramba! Amã! O Amã me deixou! Tá, tem problema não. Aqui, ó. Aqui, vem tranquilo. Meu Deus! Tem alguma coisa errada aí! Meu Deus! Que isso, cara? Eu, hein? Cadê? Ai. Toma. Tudu. Tem alguma coisa errada aí, cara? Tem alguma coisa errada aqui? Não. Não! Quase, velho! Os caras fizeram... Meu Deus! Aí morreu porque eu perdi tudo. Ai, meu Deus. Quase, hein? Se eu tivesse sido um pouco mais rápido de jogado mais TNT aquela hora, tinha dado certo, hein, família? Ai, meu Deus do céu. Eu demorei muito pra pensar. Mas vamos.
Vamos que o vermelho tá... Ei, agora eu sou vermelho! Agora eu sou vermelho! Tá nice, então. Tá nice. Os caras do vermelho não tão bom, não. Os caras do vermelho são bem mais bombeiros. Então vamos. Só vamos aqui, ó. Só vamos, só vamos. O problema é que tem ponte do vermelho, né? Se a gente não ficar esperto, o vermelho chega na nossa base e a gente nem vê. Meu Deus, que é isso? Que é isso que eles estão fazendo? Aqui. Cadê o vermelho? O vermelho é pra cá, né? Olha lá, tem vermelho ali, ó. Tem vermelho ali. Beleza, beleza. Vamos, galera, vamos, vamos. Vamos que esse 4... Caramba, galera, esse 4v4 eu não tô fazendo é nada. Nadinha de nada, eu só tô olhando. Exceto que é... ali no vermelho... Ixi, meu Deus do céu. Socorro! Socorro! Cadê ele? Meu Deus, o que é isso? O cara é o Thor, mano. O cara é o Thor, irmão. O cara é o Thor. Socorro. Socorro. Sai fora. Sai fora. Ai, meu Deus. Alô, rapaziada. Preciso de ajuda. Ai. Ixi, moeu. Moiante. Moeu. Família, essa aqui é o... Fui dessa, mano. Socorro. Tô fugindo do Thor. O Thor. Não deu certo. Não deu certo, é, Sampano. O cara tá muito bom, mano. O cara tá muito bom. Eu não tenho equipamento. Tem equipamento. Vou ter que comprar pelo menos essa armadura aqui, ó. Pelo menos essa, família. Pelo menos essa. Pra tentar bater de frente. Isso aqui. Ah, ele tá lá no meio. Agora ele vai ver. Agora eu fiquei bravo. Agora... Meu, por que que os caras fica tampando as minhas coisas, mano? Aí, eu vou lá. Vou lá ruxante nesse vermelho aqui, tô nem vendo. Ó. Ele acha que eu não vi, ó. Vai. Vai, que eu vou ruxante, família. Aqui. Venha. Cadê? Ele que me aguarde. Esse vermelho que me aguarde. Vermelho que me aguarde, que ele vai ver. Comprar aqui, ó, o paraglide, né? Qualquer coisa nós sai pulante. Aqui. Qualquer coisa nós pula. Opa, vamos lá. Ó, o Aman derrotou o vermelho, mano. O Aman é God. Caraca, maluco. O Aman é God. Tá. Tem um ali, olhando pra árvore, pro arbusto, procurando a borboleta. Vamos ver. Meu Deus. Eu não entendo. Vamos esperar, galera. Vamos ficar aqui, ó. Só de zóio. Tem três ali. O outro tem algum vermelho perdido por aí. Tem algum vermelho perdido por aí, mano. Agora tem quatro. Agora os quatro estão ali. Ih, destruiu. Meu Deus. Não acredito. Sabia. Falei. Olha ele ali. Olha, ó, o cara ali, ó. Invisível que eu vi ali, a partículazinha. Meu, já era, família. Já era, não tem que fazer não. Todo mundo. Fui, galera. Não deu certo com a mão, mano. Olha o cara nadante ali, ó. Nadante, toma. Ó, não acredito. John, acredito. Lascou, né? E agora? Eu não vi que essa pedra aí, galera. Essa pedra no, a TNT não explode, mano. Lascou aqui. Aí, vai ter que ser isso, galera. Essa pedra aí não explode, mano. Toma. Deixa. Ai, meu Deus, agora moeu. Agora, ixi, não tem o que fazer, não. Já Elvis. Toma. Não tenho coisa, mano. Moiante. Toma, mano. Ai, meu Deus! Toma!
É todo mundo contra mim, todo mundo contra mim. Toma. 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 Ai, ai, corre, corre, Iago. Corre, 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 corre. Toma, mano. Aí. 16 dividir um sonho. 16 dividir um sonho. Caramba. Caramba. Esse aqui tá bugante. Eu não sei o que aconteceu com esse. 16 dividir um sonho. Ai, meu Deus. Será que dá pra sonhar, família? Dá pra sonhar. Eles estão deixando a gente sonhar. Ganhei. Eu não acredito. Eu não acredito, mano. 11 kills. Uma cama. Caramba, galera. Deixa nos comentários. O que vocês acharam dessa partida? Eu pensei que não ia dar certo, não, mano. Eu pensei que não ia dar certo. Joguei muito mal. Mas o vídeo vai ficando por aqui. Aquele abraço. Fiquem com Deus. E falou.